Pessoal, estamos aqui na Avenida Boa Viagem. Hoje é sábado, dia 28 de setembro de 2024. Vamos de bicicleta ver a saída da Refeno, que é uma regata até Fernando Noronha. A praia está divina, mas o que estranha aqui é que vem o vento frio da gota. Pessoal, a turma largando, já deram o tiro lá. Tem um barco da Marinha lá que deu tiro. Regata do Fernando Noronha 2004. Rapaz, é muito veleiro. Cada veleiro massa. Tem uns horrorosos, mas tem uns bonitinhos. Tem uns antigos. Muito bom. Pra vocês terem ideia do jeito que tá ali, o Recife antigo. A quantidade de gente que tem ali. Deixa eu ver se consigo puxar. Pai, bicho. Quantidade de gente que tem aí. Agora aqui, pessoal, pra vocês terem uma noção. Pronto, lá na frente é o novo hotel, o hotel novo. Ali na frente tem uma marina, viu? E depois desses dois edifícios, e do hotel é o Cabanga. Esse pessoal todinho ficaram no Cabanga, né? Alguns estão aí há 3 dias, 2 dias. Eles pararam agora. O ano que vem eu não vou pra regata não, mas que eu vou estar aqui boiando, vou. Vamos nessa, pessoal. Pessoal, outro ângulo aqui, ó. Vou tentar puxar mais. Pronto. Pronto, aí, ó. Vai sair essa categoria agora. É, né? Vai sair uma categoria menor agora, né? Aqueles foram os catamarãs, os quatro maiores. É muita gente, eu só tinha visto gente assim no Recife Antigo no carnaval. Vou segurar melhor esse negócio aqui. Agora aqui tem uma. O que é isso, Fred? Que barco é esse aí? Ah, não sei. Uma corveta. É uma corveta que vai dar um tiro, né? A marinha é. Então que ela dá um tiro aqui. Pronto, pessoal, é isso aí, ó. Agora é sol, viu? Meio-dia aqui. Deixa eu desligar e voltar. Olha, esses barcos bem diferentes. É cada barco, tudo hiper equipado. Com bote, com radar, com tudo. Aquela argolha de salvamento, né? Tem uma série de normas, né? É muito interessante. No ano que vem, tranquilo, eu vou estar aí boiando, sem menor preocupação. O que falta decidir, Fred, é a cor do barco. O resto já está decidido. Olha, pessoal, aqui é a continuação do Parque da Escultura de Brenã. Aqui tem um portal e lá embaixo. Aquele negócio meio encarnado dele é um farol, um farolete, né? Que a turma faz muito passeio por ali de barco para ver a lua nascer. Uma galera aí que patrocina essa organização. Aqui é o Parque das Esculturas, que a turma chama de Bilhola de Brenão. Tá aí, mas não brinque, não, viu? O tamanho desse negócio é gigante. É esse quadradinho aí, tem 8 metros por 8. Você tem uma ideia, é enorme. Esse aqui foi o barquinho eleito da gente. Um barquinho antigo. O pessoal, tudo da nossa faixa etária de 30 anos.
De vela aí, viu? Figura de boa, uma mestra. Tá bem equipado o barquinho mesmo. Muito bem equipado. Três. Tá muito frio. Não tá no motor não, né? Já tá saindo bem esquerdo na vela. Vai ficar a bateria do Timarã. Mas a catamarã pra mim não é barco não. Pessoal, achei esse negócio aqui assim, pereiro bonito. Olha a vela. Muito bem equipado, que é o bonito do barco, a arrumação dele está super organizada, estão vendo tudo certinho agora. Esses agora estão começando a aparecer com as bombonas de água, como vem, né? Os outros maiores já, acho que é norma, tem que ter um limite de água. Tem aqui esse, queria ver aquele outro, mas lá mesmo, mas não filmei. Lady Jack, né? O grande. Coisa que sempre foi DNA de Recife, barco, né? Oi? Barco sempre foi o DNA daqui de Recife. Desde o tempo do grande hotel que tinha, né? É. Que aqui era um porto de estipas, né? É.